Um bebê que estava para nascer perguntou para Deus: "Eu soube que você irá me mandar para a terra, mas como viverei ali se sou tão pequeno e indefeso?" E Deus respondeu: "Entre todos os anjos eu escolhi um que saberá te guiar. Mas aqui no paraíso não faço outra coisa a não ser cantar e sorrir. Me basta isso para ser feliz." Deus respondeu: "Meu filho, na terra o seu anjo cantará para você e irá sorrir sempre. Assim, você se sentirá sempre feliz. Mas como farei para entender a língua estranha deles?" respondeu o menino. "O seu anjo irá te ensinar as palavras mais lindas e doces que existem." O menino ainda não estava com a coragem para perguntar quem seria o seu anjo e qual era o seu nome. "E como devo fazer quando quiser falar com você?" Deus respondeu: "O seu anjo irá te ensinar a unir as palavras das mãos e rezar." "Ah, eu ouvi dizer que na terra existem homens maus. Como vou fazer para me defender?" "O seu anjo irá te defender, mesmo arriscando sua própria vida. Mas não se preocupe, eu estarei sempre ao seu lado." Naquele momento se ouvia, lá de baixo, as vozes dos terrestres. E assim, antes de nascer, o menino finalmente perguntou para Deus: "Como se chama o meu anjo, Deus?" "O seu nome?" "Ah, o seu nome não importa. Você a chamará simplesmente de Mamãe." "Ei, não existe ninguém no mundo que irá te amar mais que a sua mãe. O seu é um amor eterno e infinito. Uma mãe é capaz de mudar tudo por seu filho. Tudo. A sua vida, o seu modo de pensar. Uma mãe faz tudo para ensinar a viver ao próprio filho. Para ela, ter um filho equivale a ter uma razão de existir para o resto da sua vida. Um dia, os seus filhos irão crescer e sentirá saudades de quando eram pequenos e indefesos. Mas, para eles, você será sempre aquele anjo sem asa que deu a eles a vida. Então, viva a Mamãe."